Oi, gente! Tá começando o Xbox Drops, o seu programa oficial de notícias de Xbox. Hoje a gente tem muitas novidades sobre Sea of Thieves, tem também vários jogos novos no Xbox Game Pass, Star Wars Jedi, Fallen Order e Game of Thrones. Afinal de contas, tem game no nome, diretora. Pode, né? Ah, acabei falando. Foi sem querer querendo. Se você já assina o Xbox Game Pass, sabe como esse serviço é maravilhoso. E se ainda não assina, tá esperando o quê? Olha só os jogões que acabaram de ser anunciados e que serão adicionados em breve ao serviço. Entre eles a gente tem Prey, Life is Strange 2, Resident Evil 5 e Monster Hunter World. Lembrando que você pode baixar e jogar todo o catálogo de mais de 100 games por só R$ 29,00 por mês. E até 12 de maio tem promoção incrível! Se você nunca foi assinante no Xbox Game Pass, na Dash do Xbox e no site xbox.com, você assina 3 meses de Game Pass por R$ 1. E falando em novidades, se liga nos jogos que já chegaram e estão chegando no Xbox One essa semana. Mago, meu querido editor, faltou a trilogia Phoenix Wright aí, por favor. Ontem a gente descobriu mais sobre o novo modo multiplayer competitivo de Sea of Thieves, a Arena. E, gente, eu tô muito empolgada pra me juntar com a minha crew de piratas e sair tacando terror nesse jogo, porque sim, eu sou esse tipo de gente. No dia 16 de abril vai ter um vídeo mostrando detalhes sobre a nova companhia de comércio do jogo. No dia 23 de abril é a vez do tão desejado modo história ser detalhado. Grandes lorotas, começando pelo capítulo As Margens do Ouro. Lembrando que essa atualização gigante de Sea of Thieves é gratuita e chega no dia 30 de abril. E chegou uma das horas mais aguardadas deste programa, que é a hora de saber como é que você vai economizar o seu rico dinheirinho. Bora saber quais são os jogos que estão com desconto na Microsoft Store? Tem Forza Horizon 4, Gears of War 4, Sea of Thieves, PUBG e muito mais. Lembrando que essas promos valem do dia 12 a 22 de abril. E quem assina Xbox Live Gold tem descontos ainda maiores. Tem alguma dúvida técnica sobre o mundo dos games? Pode ser simples ou complicadíssima. O Gotikozzi tem a resposta. Toda semana ele responde aqui no Xbox Drops o X da questão. E além disso, ele tem um programa quinzenal mais detalhado sobre alguns jogos. O primeiro deles foi o The Division 2. E pra ver ele na íntegra, é só clicar aqui. Agora, vai que é tua, Gotikozzi! Você sabia que você pode criar uma conta familiar no seu Xbox One, protegendo a privacidade e segurança da sua família, incluindo, é óbvio, é claro, é lógico, as crianças? Pois bem, é muito fácil de você fazer isso. Botão iniciar no Xbox, você vai até a parte de configurações, conta e vai em família. Adicionar nova conta família. É importante que você tenha uma conta já criada para sua família ou você vai criar neste momento para o indivíduo da sua família. Se for criança, o mais importante de tudo é que você coloque a idade real na criação da conta. A partir desse parâmetro de idade real, o Xbox vai te dar opções para controlar a parte de privacidade e segurança, incluindo conteúdos na Xbox e também na parte de multiplayer, conversas e todo mundo online que seu filho vai ter. A segurança de família é excelente e você faz apenas uma vez. Depois, se você comprar outro Xbox, é só configurar, vai aparecer todo mundo, incluindo o Windows 10 device. Star Wars Jedi Fallen Order, o novo jogo da Respawn, vai finalmente ser revelado no próximo dia 13 de abril, esse sábado, durante Star Wars Celebration. A história vai se passar depois dos acontecimentos do episódio 3, com os Jedi sendo perseguidos pela galáxia. E aí, como é que tá a expectativa de vocês pro jogo? O que vocês esperam ver no sábado? Contem pra gente aqui nos comentários. Falando em comentários, Cris, vamos para as perguntas da comunidade? Vamos lá, Mari. Lembrando que para participar é só vocês deixarem as perguntas nos comentários com a hashtag XboxDrops que a gente tenta responder. A primeira de todas é meio polêmica, que é do Frederick Play. Ele perguntou qual a melhor franquia do Xbox. Gears, Halo ou Forza? Eu vou fazer um suspensezinho aqui na minha resposta e vou deixar a Mari responder primeiro. Olha, então, eu fiquei em dúvida, Cris, entre Forza Horizon e Gears. Mas eu acho que dá pra eu falar que o Forza eu jogo uma horinha durante a semana por dia e o Gears talvez eu fizesse uma maratona no fim de semana inteiro pra não perder nada da história. Uma boa resposta? Foi, né?
Ah, tá. É, a minha predileta, não tem nem o que falar, é Gears, mas Forza é o que eu gosto de jogar realmente quando eu quero descansar, tanto o Horizon quanto o Forza normal. E o Halo é, eu falo que é a melhor franquia de Xbox que eu nunca joguei, assim, porque eu jogo muito pouco, mas eu tenho amigos maravilhosos aí do HPB que me contam todo o lore, então eu sei o que rola no jogo. A segunda pergunta é do Marcelo Becker, espero que eu tenha lido seu nome certo, e ele perguntou, qual foi o primeiro jogo de Xbox One que vocês jogaram? Ah, vou responder primeiro, hein? Vou me adiantar. Tá, atravessa, bola sua. Ó, galera, o primeiro jogo de Xbox One que eu joguei foi o Rise, na época de lançamento do Xbox One, e foi inclusive no meu emprego antigo lá em Curitiba. E o teu, Chris? Então, eu também não tinha console na época, o meu foi Sunset Overdrive, que eu comprei, fui na casa do meu primo que tinha um Xbox One, instalei na casa dele e fiquei jogando horas e horas, ele quase me expulsou de casa. Você queria muito jogar, né? Queria muito. Eu tinha jogado na BGS do ano anterior, achei maravilhoso, comprei, acho que até edição top, que veio com vários downloads e tal. Inclusive, Sunset Overdrive está no Game Pass e está entrando na promoção essa semana. Então, não jogou? Aproveita. É a melhor localização de todos os jogos. É, juntos vamos derrubar a Fisco! Malandramente, adorei, com certeza. Agora tô ansiosa pra terceira pergunta, hein? A terceira pergunta é do Guto GTR. Ele perguntou, achei maravilhosa essa pergunta. Se vocês tivessem algum Horizon Festival, qual show você gostaria de assistir e com qual carro você chegaria no evento? Bom, sobre música, eu vou deixar a Mari responder, né? Eu ia adorar ver um show da The Driving, que é uma banda que eu gosto muito e que eu fiquei muito surpresa de encontrar ela no jogo. Agora, em relação ao carro, Cris, eu sou dessas que ia chegar na concessionária, pegar o maior carro de todos, um bem bonito, preto de preferência, só pra dar uma causada na hora de chegar, mas eu não ia nem saber o nome, se ia me perguntar a marca durante o show, eu não ia lembrar. Bom, de banda, eu gosto muito do The Killers, que tá no jogo, acho sensacional. É, e de carro, se fosse pra chegar, eu vou chegar com um Audi RS7, com o Brambs dirigindo, porque é o carro predileto dele. Entendi, você não sabe se ele dirige bem. Ai, Jorge, bateu. Agora eu tenho uma pergunta aqui, mas é pro Chris. Chris, eu quero saber que papo é esse que você não tá mais jogando PES 2019 com seus amigos? Como não? Ué, é o que eu ouvi dizer que você não tá jogando. Eu estou sentindo uma treta. Mas não é seu jogo favorito, Pro Evolution Soccer? Você não é o rei do PES? PES, não, eu sou mais de FIFA. Eu sou mó fifeiro, de carteirinha. Tô jogando toda hora. Como assim? Adorei, galera. Essa foi a perguntinha pra deixar ele um pouquinho assim, sabe? Sem saber como responder. Foi a brincadeirinha do programa. Cris, muito obrigada, tá? De nada. Um beijo. Beijo, até a próxima. Falou, galera. Não esquece de deixar as perguntas, hein? Quer participar do programa? Então comenta aqui embaixo a sua dúvida com a hashtag XboxDrops. E para encontrar os nossos jogos e serviços, é só ir na Microsoft Store. Ai, gente, muito importante, essa sexta-feira tem um novo Sextou Xbox ao vivo aqui no canal. Vai estar incrível e maravilhoso, vai ser sob o comando da Fê Pineda, das 8 às 10 da noite. Então marca na agenda para não perder, beleza? Vai estar cheio de convidados maravilhosos e quem sabe até eu faço uma pontinha, hein? Beijo, tchau! Quer participar do... Tudo inventando esse D, gente. Não tem D. Aliás, pega aqui, que eu sou baixinha, mas... Objection! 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 Obrigada, Cris. E, gente, eu tô louca pra me juntar com minha... É que eu tô tão empolgada. Desculpa.